O acidente aconteceu em frente ao Colégio Integrado de Campo Mourão. De acordo com informações, o condutor do veículo Palio atravessou a avenida e acabou colidindo com a motocicleta. A mulher que estava na garupa da moto sofreu várias fraturas. Ela foi socorrida pelo Corpo de Bombeiros e encaminhada para o pronto-socorro. Já o condutor da motocicleta sofreu apenas escoriações. Mais uma vez a colisão entre auto e moto no cruzamento. A moto vinha pela avenida, o veículo cruzou provincial e ocorreu a colisão. Eram duas vítimas na moto. O garupa tem uma fratura fechada no fêmur, que é uma contusão grave, né, que sugere que o médico tenha que atender rapidamente. A outra vítima tinha suspeita de fratura, contusões e escoriações. As vítimas se queixavam muito de dores, isso é natural, uma colisão envolvendo carro e moto. Sim, o motoqueiro sempre leva pior, é natural que se tenha lesões graves, como é o caso hoje. E a queixa sempre de muita dor. E a gente foi trazendo para o hospital com o apoio do SAMU para que passe para o atendimento médico. Elas foram trazidas aqui, esperam cuidado do estado das meninas? Sim, a garupa tem fratura de fêmur, que é uma fratura grave. Então isso inspira bastante cuidado, exige pressa.